Oi, meus amores, tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Hoje passando só para dar uma dica aqui de máscara. Esqueci o nome. Máscara de cílios, mas eles também chamam de rímel, enfim. Essa daqui, da Self Natural, da marca Impala. Eu cheguei a fazer resenha dessa linha Self Natural, usei já vários produtos dessa marca, continuo usando, inclusive. E, gente, olha só, esse aqui já é o segundo que eu comprei e já tá acabando. Eu uso muito, eu uso nos cílios, uso na sobrancelha. Inclusive, eu passei ele, ó, pra ela ficar assim penteada certinha. E uma das coisas que eu mais gosto é que não fica gosmento, sabe? Não fica, tipo, grudento, seca rápido, não fica dando aquelas bolinhas, aqueles coisinhas, sabe? Aquelas coisinhas branquinhas, tipo caspa, enfim, que algumas máscaras transparentes deixam, sabe? Que fica feio. Então, esse aqui não deixa. Esse aqui, ele é bem sequinho, você consegue passar, espalhar e ele fica assim, mara. Então, por isso que eu uso ele já há bastante tempo. Aí eu voltei aqui para falar dele pra vocês só porque eu realmente uso bastante e acabei comprando outro. Enfim, olha só como é que ele já tá, gente. Pra vocês verem que eu uso realmente bastante. E é isso, a dica de hoje, tá bom? Paz, amor, harmonia, gratidão todos os dias. Namastê!